Nós estamos na companhia da Polícia Militar na cidade de Sarandi e aqui nesse momento o soldado Rambo fazendo aqui a ficha dos meninos. Lá ao fundo, Anderson Maurício Batista Lebrão, o rapaz de jaqueta branca e camiseta laranja, e do outro lado, Simval Correia, 36 anos. Qual que foi a parada nessa situação aqui? Segundo informações, há uma semana atrás, uma panificadora foi assaltada em Sarandi. A polícia, no caso aqui da cidade, pegou as características dos indivíduos e também do veículo utilizado nesse assalto. E, dando uma banda aqui por Sarandi, o soldado Rambo e o companheiro de trabalho avistaram a moto, bati as características, essa moto aí, essa Honda Bros 150, foram para cima. E não é que a moto era problemática? Chassi raspado e a casa caiu para os meninos. Anderson, você realmente assaltou lá? Como é que é essa situação aqui? Você praticou assalto com outro elemento? Sim, Val, essa moto você encontrou onde? Encontrei lá no fundo do Universal, lá no Rio, lá embaixo, no fundo. Aí você não pensou em ligar para a polícia, avisar da moto ali que você tinha achado? Ah, eu peguei ela e fiquei dando volta por aí. Você disse que ia fazer uma trilha. É, ia fazer trilha. E agora aqui a casa caiu e o que você tem a dizer a respeito dessa situação aí do assalto? Não, eu não tive participação nenhuma, senhor. Pode trazer qualquer vítima, qualquer um, mostra minha cara na televisão, eu não tenho participação. Não tem culpa nessa situação? E nenhuma, pode trazer vítima aí, qualquer um, eu não tenho. Ambos recolhidos aqui na companhia da Polícia Militar de Sarandi vão ser levados para a cadeia pública da cidade. Ele, o Lebrão, segundo testemunhas, foi quem teria participado de um assalto na panificadora. A polícia trabalhando nas ruas e as pessoas de má índole ou de má intenção acabam indo para trás das grades. No caso dos dois, já tem passagem, fica difícil a polícia acreditar na versão de ambos. Com imagens de Eduardo Tuia, Ailton Machado para o Maringá. Urgente.